welcome to our second session by Michele from Brazil, and she works at the University of Brasilia. Thank you. La información es poder, pero como todo poder, a quien quiero mantenerlo para sí mismo. A herança científica e cultural do mundo completa, publicada durante ciclos em livros e journals, está sendo digitalizada e apresentada em forma crescente por um monólogo de corporações privadas. Queres ler os papers que apresentam os mais famosos resultados das ciências? Vas a ter que mandar um montão de plata a editoriais como Rede Elsevier. Isto foi um extrato de um manifesto de guerrilha co-assinado por Aaron Swartz, guerrilha do acesso aberto. Esta iniciativa, junto com outras, que propunham o boicote à Rede Elsevier, denunciavam que este modelo de comunicação científica estava malo. E o ponto central desta questão é: qual é o custo do conhecimento? Estas iniciativas puseram Rede Elsevier como um símbolo de este problema. E para termos uma ideia de quão grande é este problema, em 2022, Elsevier teve uma receita de 3,5 mil milhões de dólares e uma taxa de benefício de quase 40%. 40%. Esta taxa de benefício é maior do que as taxas de benefícios de grandes empresas de tecnologias como Google e Apple. Para termos uma ideia de como isso é grande, em 2017, um banco de Alemanha publicou que esta taxa de benefício era bizarra. Sim, bizarra, incluso para um banqueiro. Que negócio é este que permite uma taxa de benefício tão gigante? É o trabalho de investigadores do mundo todo que não recebem para publicar em estas revistas, e estas revistas ganham muito dinheiro com esta publicação. Acá tem uma rápida explicação de isso. O grande problema é que estas editoras elas dão acesso, provêm acesso, muito acesso, para alguns investigadores do mundo e inviabilizam o acesso a muitos pesquisadores no mundo, especialmente nos países pobres do sul global. E como uma resposta a este movimento, se formou em início dos anos 2000, o movimento de acesso aberto, que, ainda que não tenha conseguido retirar os grandes editores comerciais, e estes cambiaram seu modelo de negócio e mantêm tendo grandes taxas de benefícios com a comunicação científica, o movimento de acesso aberto e alcançado grandes avanços, do qual eu destaco o entendimento de que para abrir a ciência é necessário não apenas a abertura das publicações, é necessário a abertura dos dados, dos softwares que fizeram a análise dos dados, dos quadernos de laboratórios, é necessário a abertura de toda a estrutura científica. Hoje, falamos muito sobre a abertura dos dados de ciência, porque entendemos que a abertura dos dados científicos permite que os resultados sejam mais rapidamente alcançados, com menor esforço e menor recursos. Como vimos recentemente no caso das pesquisas sobre coronavírus. Isso é uma investigação de uma amiga, Vanessa Jorge, de Fiocruz Brasil. Ela compilou muitas das iniciativas de abertura dos dados sobre coronavírus que chegaram a uma solução, em partes, para o problema de COVID. Mas não é sobre estas, sobre este vírus que vou falar hoje. Vou falar sobre o vírus da Zika. Quando, em 2014, comecei minha investigação de doutorado,
estava estudando sobre o compartimento de dados sobre malária. Malária é uma doença, uma enfermidade desatendida, que antes chamávamos de enfermidades tropicales, como se fosse uma fatalidade da região, por conta do seu clima, sua vegetação. Ou entendemos que esta não é uma fatalidade. Estas doenças que acometem grande parte da população pobre do mundo ainda ocorrem porque é desatendida pela indústria farmacêutica, pelos governos e pela ciência, que investe pouco ou muito pouco recurso para resolver esta questão. Estava investigando sobre isso e pensei que as iniciativas de acesso aberto e de abertura dos dados poderiam sumar forças com os investigadores do Sul Global, que sim estão se dedicando para o tema, para resolver este problema. Mas quando estava fazendo isso, nos surgiu um novo problema global, que foi de vírus de Zika. E, neste momento, grandes editores comerciais e editores não comerciais, agências de financiamento de pesquisa, demandaram que todo o esforço de ciência fosse aberto imediatamente. E isso dizia sobre as publicações e também sobre os dados. Então, neste momento, tive que cambiar meu foco de pesquisa e entender como isso ia ocorrer. Nesta época, tivemos esses grandes acordos apontavam para esta novidade, e tivemos grandes sistemas de informação que reuniam essas publicações, que reuniam esses datasets sobre o vírus da Zika. Pero acá é uma mi paper sobre esta investigação. Acá tem um link para a versão aberta de esta pesquisa. Pero de maneira muito rápida, o que hice foi selecionei sete laboratórios que estavam fazendo pesquisas e investigações sobre a vacuna e outras tecnologias medicamentosas sobre o vírus de Zika. Eu fui acompanhar como se usavam dados, como se compartiam dados. E o que descobri, dentre muitas outras coisas, era que os investigadores brasileiros não queriam compartilhar seus dados. Os pesquisadores brasileiros estavam no centro da discussão sobre o vírus de Zika, e muitos outros laboratórios ao redor do mundo queriam seus dados. E eles me disseram que, se eles abrissem seus dados naquele momento, especialmente os laboratórios dos Estados Unidos que queriam seus dados, iriam fazer lá a análise final dos dados e seriam eles que iriam fazer a teorização da pesquisa. Eles, pesquisadores brasileiros, seriam reconhecidos por la pesquisa, pero apenas como recoletadores de dados. Então, nesse momento, percebi que estávamos diante de outro problema chamado pela teoria crítica como colonialismo digital. Isto é livro de dois pesquisadores brasileiros chamado Colonialismo Digital por uma crítica hacker fanoniana. E neste livro, eles apontam que existem duas grandes tendências de materialização do colonialismo digital. Uma dessas tendências é a divisão global do mundo a partir dos monopólios das big techs, e o sul global, neste monopólio, se quedariam com o território de mineria extrativista de dados e informação, não de produção dos grandes códigos que vão a ser esse sistema. E a segunda tendência seria o próprio colonialismo de dados, que eles explicam muito bem neste livro. Foi então que pude perceber a grande divisão internacional do trabalho científico. Nesta imagem, é a presença das publicações científicas em Web of Science. E comecei a investigar outros estudos que estavam apontando para isto. Acá é minha biblioteca em Zotero, que reúne estas investigações. E cheguei a um estudo de Ferreira, uma brasileira também, que apontou que, quando havia
cooperação internacional com investigadores de norte e de sul global. Os investigadores de norte se quedavam com o trabalho de teorização e os investigadores de sul com os trabalhos operacionais com os dados. E isto para a ciência é muito importante. Há uma divisão, uma hierarquização de los trabalhos. Então, coordenei uma investigação que buscou entender melhor isto e buscar evidências sobre esta situação. Elegimos algumas áreas de conhecimento, mas se destacou a genética por sua ampla experiência em compartir dados. Selecionamos alguns trabalhos que tinham indicação de contribuição de autoria. Usamos para isso o CID para ter informações dos pesquisadores e CREDIT, que é uma taxonomia para sobre contribuição de autoria. Com esta pequena amostra, podemos confirmar a hipótese inicial que dizia que os investigadores, quando tínhamos estas colaborações entre Norte e Sul, o Norte se quedava com o trabalho de teorização e o Sul havia uma tendência para se quedar apenas com os trabalhos operacionais com os dados. Eu digo isso aqui nesta conferência não para desacreditar a potência da colaboração entre os pesquisadores ou da importância da proposta de acesso aberto. E eu não digo isso como um fatalismo das relações que se estabelecem entre as regiões. Eu digo isso aqui como um chamado para que nos reorganizemos e cambiemos essas estruturas. A ciência aberta continua sendo uma importante proposta para cambiar e democratizar o acesso à ciência, mas necessitamos reconhecer essas estruturas desiguais para aí podermos cambiá-las. Digo isso também aqui nesta conferência, porque hackerativismo teve um papel fundamental para a definição de abertura para a ciência em início dos anos 2000. Foi a exitosa experiência de software livre que fez que é com que investigadores do mundo todo pensassem sobre outras formas de se comunicar e de compartilhar seus resultados de investigação, de compartilhar seus dados. Então, é um chamado de novo para que os recreativistas se juntem à ciência aberta para cambiar e pensar em outras salidas para isso. Empecei com o manifesto de Aaron e vou terminar com ele. Ao final do manifesto, se disse: sim, todos nós somos suficientes para cambiar isso, todos nós ao redor do mundo. E se fizermos isso, enviaremos uma forte mensagem de oposição à privatização de conhecimento. E acrescento, de la colonização da ciência e de los saberes. E se fizermos isso, deixaremos a privatização e a colonização como uma coisa do passado. Te perguntas? Eu sou Michelle Costa, professora da Universidade de Brasília, e aqui estão meus contatos. Gracias, Micheli. Muy interesante. Desde tu perspectiva, el resultado de la investigación es que supongo que hay que equilibrar las fuerzas, ¿no? Entre los que financian la investigación y quien se queda con la investigación a través de la sustracción de datos, que es más o menos lo que yo entendí, porque es un tema súper complejo y desde tu punto de vista, ¿cuál sería el paso de nosotros del sur global, los que estamos acá, para contrarrestar ese tipo de desnivel de fuerzas o de esta cuestión, desde un punto de vista académico? ¿Sí?
Eu penso que fortalecer nossas redes ao sul global é muito importante, e não solo em tentar ser o que o centro da ciência faz. Temos que ter nossas próprias soluções e não importar soluções próprias, porque temos uma prática, uma característica muito peculiar em la ciência do sul. Então, eu penso que temos que nos fortalecer no sul e criar nossas próprias soluções, dialogando certamente com as soluções já existentes, pero não importá-las e sim criá-las. Estoy pensando cómo formular la pregunta. ¿Podrías problematizar un poco más en la división del trabajo en el contexto de la ciencia? Porque también, por ejemplo, siempre la recolección de datos se ve como una tarea que da menos prestigio, obviamente, porque tiene menos reconocimiento, porque el reconocimiento va a la gente que está primera en el paper, por ejemplo. Pero también dentro de tu postura, si como que no abona esa jerarquía, como que, ¿entendés lo que quiero decir un poco? Yo pienso que tiene dos problemas. El primero es cómo avaliamos la ciencia, y yo pienso que eso es un problema muy importante que es necesario también cambiar, porque hoy la ciencia es gran parte evaluada a partir do paper que publicamos. Então, todo o nosso esforço científico é resultado em um paper. Eu sou professora de uma universidade pública e eu hago muita extensão com a comunidade que me cerca. Este trabalho não é evaluado. O trabalho que hago com os estudantes não é avaliado. Então, eu penso que temos que cambiar. E para os países do sul, isso ainda é mais problemático, porque simplesmente pegamos os índices, fator de impacto, as bases de dados das quais muitas universidades não têm acesso, e queremos evaluar os investigadores naquelas bases, que eles não têm acesso, incluso. Então, eu penso que o modelo é necessário de cambiar. E sobre a divisão internacional, eu tenho discutido isso a partir de uma teoria econômica, que é a teoria da dependência, que é uma teoria econômica que diz como que se produz a riqueza do mundo. E que já está dado o ponto de que cada país vai a ser. Então, os países mais pobres se trabalham com a matéria-prima, que vai a ser industrializada, e nos países mais ricos, que vamos a comprar novamente. A teoria da dependência analisa esta dependência econômica entre os países em la globalização, e tem algumas teorias que apontam como a ciência também acompanha este processo. Thank you. That's all the time we have, but Michele will be around if you have further questions.